Tudo bom, pessoal? Aqui é o Yang Lu, do grupo Alpha Games. Pessoal, vou mostrar para vocês aqui o funcionamento da nossa plaquinha mod amplificadora de som. Todos vocês sabem, né, que eu sou fã do meu grande amigo Israel Neto, e esse projeto é um projeto do Israel Neto. Pedi autorização ele, né, para usar os projetos dele, no caso, e eu uso a maioria dos projetos do meu amigo Israel Neto. Essa plaquinha aqui, ó, de áudio, quem desenhou foi meu amigo Jefferson Comics Arcade, pode ver aqui, ó, projeto Israel Neto, designer Comics Arcade, que é meu amigo Jefferson, e aqui o técnico Yang Lu. Quem se interessar em comprar essa plaquinha, a gente vende aqui no grupo aqui, tá, pessoal? É muito baratinha. E um detalhe, é fácil de instalar e eu mando o esquema de instalação. Ela serve para vários videogames, tá? Como vocês podem ver, Dynavision, Turbo Game, qualquer um clone da Nintendo. Serve para os Super NES, Mega Drive, Master System, lá vai. Muitos aparelhos. Eu vou ligar aqui, ó. Eu também fiz um mod USB pro meu amigo inscrito. O leigo, tem leigo aí na internet que fala que mod USB dá sujeira na imagem. Que não pode fazer, que é isso, que é aquilo. Não dê ideia a essas pessoas de baixo QI na eletrônica. Isso não vale nada, não entende nada. Ó, vou ligar aqui a fonte bancada, ó. Está setada em 5 volts. É justamente a alimentação que eu coloquei aqui no Dynavision. Pode ver que a imagem está funcionando. E agora eu vou mostrar para vocês a diferença do som original do Dynavision para o som original, para o som já amplificado com essa plaquinha linda, maravilhosa, bonita e cheirosa. Vou colocar aqui no volume, ó, 21. Vamos lá? Vamos ao som original do Dynavision. Vou puxar aqui, ó. Como vocês podem ver, aqui é a entrada da placa, ó, in. Ó, coloquei aqui, ó. Não sei se vocês estão conseguindo ouvir. Agora eu vou pôr aqui na saída já amplificada. Olha a diferença, pessoal. Vou baixar, vou tirar aqui, ó, mostrar para vocês. Som 20, ó, 21. Vou colocar aqui, ó, o som original do Dynavision. Vocês nem conseguem ouvir direito, ó. Agora vamos de novo aqui ao som já amplificado. Tá vendo, pessoal? A vantagem dessa plaquinha aqui, amplificadora de som, cara, é muito útil em vários videogames, tá? Aí está, ó, a minha instalação. Lembrando, quem se interessar em comprar essa plaquinha, só chamar aqui o pessoal do grupo Alpha Games no telefone que vai estar na descrição desse vídeo, pessoal. Olha só o volume, ó. Que é o mesmo volume saindo aqui do conector original, ó. Tá vendo, pessoal? Então, quem se interessar em adquirir essa plaquinha, só chamar no WhatsApp que vai estar aí na descrição desse vídeo. A instalação é muito fácil, eu mando o esqueminha. Ou se vocês quiserem enviar o videogame aqui para instalação da nossa placa amplificadora de som, é só entrar em contato com o WhatsApp
que vai estar na descrição desse vídeo, pessoal. Bom, espero que vocês tenham gostado. Foi mais um vídeo rápido. E olha só a quantidade de plaquinhas mod vídeo componente que eu estou montando aqui, ó. É a campeã de instalação aqui no grupo, ó. Olha a quantidade. Fora aquelas ali ainda, ó. Beleza, pessoal? Bom, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscreva nas nossas redes sociais para vocês acompanharem aí muitos vídeos que eu não posto no canal, eu posto nas redes sociais. Comente alguma coisa para dar relevância. Se inscreva quem não for inscrito. E mais uma vez, obrigado a todos. E fui!